Se você não está extremamente focado enquanto opera, você perde o timing e muitas vezes timing é tudo no mercado. Então se liga aqui em cinco dicas para você melhorar, aumentar o seu foco e a sua concentração enquanto você opera. A minha missão é tornar o day uma profissão reconhecida. O foco e a concentração são habilidades altamente treináveis. Talvez nesse momento você ache que o seu foco, a sua concentração, elas estão baixas. Talvez você não consiga permanecer muito tempo diante da tela, prestando realmente atenção. Talvez você perceba que facilmente as coisas dispersam você e você realmente não consegue ficar ali analisando o gráfico, fazendo a leitura de fluxo, realmente prestando atenção no mercado para aguardar o momento certo. E aí, nessa de não conseguir ficar Focado, você acaba perdendo as melhores entradas. Porque, afinal de contas, mercado é muito uma questão de timing. E depois que o bonde passou, não vem você querer sentar na janela, não vem querer você pegar o bonde andando, porque a chance de você se machucar, de você entrar no trade depois que ele já passou e você acabar sendo estopado, acabar perdendo dinheiro é muito alta. Por isso que você precisa estar muito concentrado muito focado e são como eu estava falando no início habilidades altamente treináveis então se você considera que o seu foco a sua concentração é baixa escreve aqui nos comentários que eu quero saber faça o seguinte já aproveita agora escreve aqui nos comentários como você considera que é o seu nível de foco de atenção quanto tempo em geral você consegue permanecer focado realmente focado e concentrado ali escreve aqui que eu vou adorar saber vamos lá a gente vai fazer uma análise aí para a gente entender um pouquinho mais né como, como que vocês reagem a essa questão de foco de concentração, e aí vocês vão ver, depois de fazer esse diagnóstico e de aplicar as técnicas, as dicas que eu vou passar nesse vídeo, vocês vão ver que o foco e a concentração vai aumentar ao longo do tempo. Aqui no canal, eu já passei várias técnicas, várias estratégias para aumentar foco concentração, várias atividades práticas inclusive, como atividade de mindfulness, como atividade de meditação, tudo isso são atividades que você pode colocar em prática para que você aprimore, para que você trabalhe questão do foco para aumentar a, a, o tempo em que você consegue permanecer focado mas no vídeo de hoje eu quero te trazer algumas dicas práticas que você com pequenas mudanças no seu dia a dia você já vai conseguir ter uma melhora extremamente significativa a primeira delas é elimine os ladrões de atenção quem são esses quem são eles que estão roubando realmente a sua atenção o seu foco a sua concentração sabe qual é o principal? O seu celular, exatamente. Este aparelho que ao mesmo tempo que é magnífico, porque possibilita que você esteja me assistindo neste momento, ele também rouba a sua atenção quando não é usado da maneira certa, no lugar certo. E muitas vezes a gente já está tão viciado em pegar o celular, que ele já tem um, um caminho neural tão específico no nosso cérebro, toda vez que eu pego o meu celular, né, porque sei lá, dá aquele blim-blim de uma mensagem, o um barulhinho do WhatsApp. Eu pego o meu celular, eu tenho uma descarga no meu cérebro de energia e de hormônios, inclusive da dopamina, que dão hormônios, hormônios de prazer. Então você acaba tendo um círculo do vício sendo reforçado. Por isso que muitas vezes a gente, a gente olha o celular quando está em cima da mesa, vai dizer que isso já não aconteceu com você. Você está ali operando, concentrado no mercado, e de repente você olha para o lado assim e vê seu celular em cima da mesa, em cima da sua bancada. Aí. E aí te dá aquela coisa assim, parece que tem uma, um imã, uma energia atrativa e você precisa pegar o seu celular para ver Mesmo que não tenha dado barulho nenhum, notificação nenhuma Mas você tem aquele ímpeto de pegar o seu celular De tão viciado que o seu cérebro está nessa questão de ter um estímulo, né? Do barulhinho do celular, recebe uma, uma descarga de, de dopamina E aí esse círculo vicioso é alimentado e foi alimentado muito E aí você precisa, né? Só que nesse de você pegar o seu celular, sua mente já desfocou do mercado ela já roubou a sua atenção, a sua concentração e nisso muitas vezes que surge aquela bela entrada que você estava aguardando fazia tempo e quando vê, você não estava concentrado, focado e perdeu essa bela oportunidade. Então a primeira coisa para que você consiga elevar o seu foco e a sua concentração é você eliminar os seus ladrões de atenção. E o principal deles é sim no seu celular. Enquanto você estiver operando, enquanto realmente você precisa estar focado, concentrado no mercado, bote o seu celular no modo avião e não deixe, ó, não adianta só colocar no modo avião, você tem que tirar o celular do seu campo de visão. É sério isso. Isso vai fazer um impacto extremamente significativo na sua forma de se concentrar, inclusive na sua tranquilidade ao operar. Então, enquanto estiver ali focado, concentrado no mercado, Bota o celular no meio do avião, bota numa gaveta, bota atrás de você, longe, aonde você não enxerga. Se você não vê, você não vai disparar esse círculo do vício que você pega o celular e aí nisso tira a sua concentração do mercado. E aí também é válido, ó. Nada de abrir janela de WhatsApp, janela de Instagram e um monte de coisas nas abas do seu computador. O momento de operar é o seu momento com o mercado. O mercado exige de você o seu melhor. Exige de você a sua máxima concentração. Então também não fica abrindo aí milhões de abas do computador, fica navegando, fica pagando boleto, resolvendo conta, pesquisando preço, fazendo milhões de coisas enquanto você opera. O período de operar é ali. Foco e concentração. Ou vai me dizer que você. Faria uma cirurgia com um médico cirurgião que tava mexendo no WhatsApp, tá? Pesquisando o preço na Magazine Luiza? Não, né? Você exige, você quer que aquele profissional esteja ali para que ele dê o máximo dele, então ele tem que estar com o máximo concentração e foco. Da mesma maneira, precisa ser você enquanto está operando no mercado. Então, primeira dica é essa: elimine os ladrões de atenção. Nada de celular junto com você, nada de abas de redes sociais e qualquer outra coisa que não seja aquilo que você realmente precisa para performar bem no mercado. A segunda dica é: faça pausas. Ninguém consegue. Eu já falei que é para você escrever aqui nos comentários quanto tempo você consegue permanecer focado e concentrado, né? Sem parar, assim, sem parar, sem pestanejar, sem fazer uma pausa, focado realmente. Ninguém consegue permanecer muito tempo focado, concentrado. Na mesma coisa, é normal essa da nossa mente cansar e da nossa mente precisar fazer uma pausa, precisar de um descanso, de um respiro. E se você não dá essas pausas programadas para sua mente, ela vai buscar, ela vai ficar procurando. Então, talvez você esteja forçando uma concentração, um foco, só que a sua mente já, já saturou, a sua mente já está num nível em que ela precisa de uma pausa. Então, se programe, se organize para que de tempos em tempos, enquanto você está operando, você faça Pausas. Não adianta você querer ficar o tempo inteiro na frente da tela se você não está bem para aproveitar as oportunidades que o mercado vai te dar. Então faça pausas, levanta, vai tomar um cafezinho, vai beber uma água, que também é algo muito importante, vai dar uma volta, esparecer um pouquinho, depois volta. E aí sim a sua capacidade de foco e concentração naquele período que você permanecer de novo na frente da tela vai estar elevado. A terceira dica é. Reduza o café. Gente, eu também sou fã, amo um café. Só que café em excesso faz o efeito rebote. Em vez de aumentar o seu foco e a sua concentração, ele aumenta ali nos primeiros minutos mas depois ele dá uma deflação, ele acaba que reduz a sua capacidade de focar e de concentrar. Então se você é do time hashtag café Lovers, que toma xícaras e xícaras, para não dizer baldes e litros de café por dia, considere reduzir um pouco o seu consumo, né? vai fazendo isso de forma gradual, enfim, tenta substituir por algumas outras coisas, café descafeinado, é chá, aqui em casa a gente adotou bastante o café descafeinado para dar uma intercalada, para dar uma reduzida nessa cafeína, né? Mas você reduzir essa esse consumo exagerado de cafeína, ele vai sim elevar sua capacidade de permanecer focado e concentrado. A quarta dica é: durma bem. Cuide do seu sono. Você, cansado, não consegue focar, não consegue se concentrar. Sua mente, quando está cansada, ela só quer descansar, ela só quer dormir. Ela reduz muito a capacidade dela de processamento, a capacidade dela de foco. Porque você precisa de muita energia para manter o foco e a concentração. E se sua mente está cansada, ela vai fazer de tudo para economizar energia. Então cuide do seu sono, cuide da quantidade de horas que você dorme, cuide da qualidade do seu sono. Cada um tem uma demanda diferente em termos de número de horas de sono. Eu, por exemplo, né, depois da maternidade tudo mudou, né? Mas antes eu precisava de sete horinhas de sono. Eu sabia que se eu dormisse menos que isso, minha concentração, meu foco, minha capacidade de render no outro dia estaria prejudicado. Então você precisa entender qual é a sua, a sua demanda, a sua capacidade e você precisa cuidar do seu sono. E nesse sentido também vai a quinta dica que é Cuide de você, a sua alimentação, os seus níveis hormonais, o seu exame de sangue, né? seus níveis de colesterol, triglicerídeos, tudo isso influencia na sua capacidade de. Foco e de concentração. Então cuide de você. Quanto tempo faz que você não faz aí um check-up geral? Quanto tempo faz que você não, não analisa como está seus níveis de vitamina, de minerais, principalmente se você está passando por uma fase em que você está se sentindo extremamente cansado? Extremamente cansado, não consegue manter o foco, qualquer coisinha já dispersa, não consegue, se sente cansado mesmo, não consegue produzir, fica um pouquinho ali na frente da tela, né? Analisando o gráfico, lendo o fluxo, já não aguenta mais? Cuidado, isso é um sinal de alerta para você dar uma analisada, né, fazer um check-up, ver como estão os seus níveis, níveis hormonais também. Tudo isso impacta ao cuidar de você, cuidar da sua alimentação, se hidratar bem, cuidar dos seus exames para que eles estejam sempre em dia. Tudo isso é também aumentar seu foco e sua concentração. Então, são essas as cinco dicas para você elevar o seu foco e a sua concentração enquanto você opera. Elimine os ladrões de atenção. Faça pausas, reduza o café, cuide do seu sono e cuide de você. E você sabia que existem ferramentas práticas para elevar o seu nível de foco? Muitas delas eu vou passar gratuitamente para você no Desafio Trader Campeão. Você ainda não se inscreveu nesse desafio? Você não se inscreveu ainda? Então tá mais do que na hora. Vai acontecer do dia 21 de agosto ao dia 4 de setembro, gratuitamente no canal do Telegram. Vou te passar conteúdos, ferramentas, insights, muita coisa prática para te ajudar a mudar sua mentalidade. Vamos levar foco, vamos levar concentração. Vem comigo para esse desafio. Para se inscrever é fácil, é gratuito. É só você clicar no link que vai estar aqui na descrição e vir com a gente para esse desafio que vai Mudar a sua mente e os seus resultados. E você já sabe, eu vejo você no próximo vídeo. Ou melhor, eu vejo você no Desafio Trader Campeão.